muito bom trabalhar hoje com a nova tupia da Bosch. Elas são muito fortes, têm 1.600 watts de potência, têm controle de velocidade, por isso são muito fáceis trabalhar com elas. Além disso, tem um ajuste de profundidade para trabalhos com precisão. Para trabalhos com gabarito, a tupia de base fixa é perfeita. Facilitou bastante meu dia de trabalho.